Já que o Element LoL e o Forlan têm presença garantida no churrasco dos subs, por serem subs, você irá organizar o duelo final entre mão pesada versus mão leve. Não, mano, vai ter churrasco dos subs não. Cara, é um churrasco de streamer pequeno com apenas os seus subs ali, cada um. Não vai ter gente famosa lá no churrasco, beleza?